Hoje podemos dizer que sim, São João começou. Alô, minha fogueira! Simbora no regional!
E aí, meninas? Vocês vão entrar hoje? Eu espero que tu esteja pronto pro bate-coxa comigo. Menina, deixa de escandilice. E tu tá na frente das crianças. E eu não faço essas coisas sem casar não, viu? Já é isso, Ariel? Ô abestado, eu tô falando do forró arrochadinho que vamos dançar hoje. Pera. Então quer dizer que você vai entrar hoje? Eu tava aqui matutando. Pois é, tamo matutando. Tamo matutando. Mas sobre o quê? Hein? Anda, desembucha. As bonecas. As bonecas. As bonecas? Menino, E aí, meninas? Vocês vão entrar hoje? eu espero que Mas espera aí. E vocês ainda brincam de boneca? não, né? Mas vocês vão brincar. Aí dentro? É doido, né? É o disfarce. Chico Já vou, papai! Padim! Ô Padim! Corre aqui, homem! Corre! Ah, Gasguito! Que gritaria é essa? Eu não te conto, mas não te digo. Desembucha, moleque! Eu não te digo, mas não te conto. Havia bucho quebrado! Deus te dê juízo! Padim, eu vi foi a Maria combinando com o Chico Preguiça de bater colchão um com o outro. Bater coxa? Eu não te conto, mas não te digo que é hoje. E ainda vou levar a boneca pra fingir que vão brincar com as meninas. Pra disfarçar? É hoje que eles me pagam! Chico Preguiça. Oxi, sai daqui, bebo chato. Seja mais educada. Respeite o Paulinho Vaqueiro, que o Zé Gabriel tá aqui só de passagem. Cruz credo. Ave Maria 3 vezes. Os dois já bateram as botas em 3. Esse bebo tá é doido.
cidade grande e que amam forró. Eu só quero é pegar minha filha, que teu bichinho anda se periquitando todinho pra ela. E periquitando todinho pra ela? Entre! Vovô Chachado, Marlene Baião! Vem aqui agora, passa pra cá! E ainda é sem turbo negueiro, tá querendo desvirginar o nosso bebezinho. Temos que ficar de olho, porque ele vai ficar mal falado. Vamos encontrar essa sirigaita, eu não me chamo João Forró. Vamos desmascarar essa sirigaita! Eita, que coisa boa, Chico. Sumiu, ó. Eu disse que eu ia bater as coxas em você. Até do tamanho disso, homem. Eita, no começo eu tava até sem graça, mas pelo visto tu leva jeito, ó. Você se garantiu no bate-coxa e o melhor, ninguém te reconheceu. E você, Chico? Quer mais bate-coxa comigo hoje, hein, homem? Oxi, mas é claro que eu quero. Foi ela que bateu as coxas nele. Mas isso é tão bom. E foi até suar, foi. Isso é tão bom. E ele se desdigitar ainda quer mais. Mas isso é tão bom. Sua filha assanhada desviginou meu bebezinho. Você vai me pagar. E garante que eles estavam brincando de boneca. O suor dos dois brincando de tanto bater em coxa. E eu pedindo mãe. Filha, agora vai ficar mal falado, desvirginado. Nem uma moça de família vai querer casar. Pra não ficar mal falado, é só pra vocês. Cheguei. Quem vai casar? Já quero ser a madrinha. Já merece eu no forró. Sebastiana. Quem vai casar? O trio de forró já tá tocando? Ô minha flor de carneiro, não vai ter trio não. Então vai ter banda! E se não valorizar, que eu sei que você vai me perder. Amo você, é meu amor. Vai ser na Guardiola. Guardiola. E o casamento é de quem? Marinha, Bonequeira e Chico Bezerra. O Chiquinho. O Chiquinho. Menina, eu nem te conto, mas não te digo. O Chiquinho foi desdigitado. O Chiquinho foi desvirginado. O Chiquinho foi desvirginado. Oh, isso aí é que eu vou ser madrinha mesmo. Bichinho, vem aqui. Bichinha é filho de lagartixa, doido. Tu nem sabe quem é a tua mãe. Avia, pega esse dinheiro, vai chamar o seu vigário e o juiz. Ah, e o jogo, eu sei. Ah, na volta você vai passar na noiva, mande ela se arrumar e depois a noiva. E vocês vão já se arrumar, porque vai ter casório nessa sala de reforço. Olha, eu vou precisar de vocês aqui na casa do meu pai. Quando chegarem na cidade do lado direito, tem uma estrada carroçal de Paulo. Pronto, é só seguir em frente até a gasolina acabar. Bora, comece assim não. Marinha, bonequeira e Chico pé de serra. Chico pé de serra e Marinha
vocês aceitam um ao outro para amar e respeitar, na saúde e na doença, na alegria e na tristeza, nos forró ou nas posturas, até que a morte os separe. Sim. Se tem alguém que empreste esse casório, que fale agora ou cale para sempre. Onde é que eu subi? E a escola? Não é essa não, é? Cala a boca, seu trebuchar. Unidos por um bate-coxa, eu vos declaro marido e mulher. Pode beijar a noiva. Agora vamos todos bater coxa numa sala de reboco! Bater coxa é dançar forró agarradinho, caboclo! Viva o forró! Viva o São João! E viva o Maticós! E viva o Banco! Atenção, o proprietário do carro de placa OSJ6F23. O seu carro está na frente de uma residência da garagem e a senhora da casa está passando mal, está precisando de ir ao hospital. Por gentileza,